O mito da pinguela como travessia é escrito pelo professor Edjar Dias de Vasconcelos os políticos são catadores de vento consumidores de tempestades construtores. De pinguelas feitas de cera, provocadores de trovões que chocam entre si, transformando em raios as árvores em metais assassinos. Político é como um lago cheio de piranhas, sobre a água a imagem da ponte. É essencialmente podre. Cria-se a ideia da possibilidade da travessia, como se do outro lado existisse uma ilha cheia de deuses. A água aumenta com as lágrimas do povo, provocadas por tormentas sofisticadas ideologias representadas político é como uma nuvem escura apresentada como se fosse branca o povo vê sobre a água a ponte acreditando na ideologia da travessia. Pouco entende que a ponte, construída, não foi feita de cimento. Em seu lastro não existe aço como sustentação. A ponte cai e o povo afunda na água do lago. O povo vítima do lodo do poço não compreende que a ponte é uma armadilha. No fundo da lama estão encostados jacarés assassinos, devoradores da carne humana. Os olhos do povo estão vedados, não conseguem ver no fundo do lago a água profunda escondendo os jacarés. Na verdade, é uma metáfora, são os políticos. Os jacarés assassinos Escrito pelo o professor Edjar Dias de Vasconcelos